Vamos eleger o melhor em campo, Edu Panzi. Quem foi o melhor desse jogo, Edu? Ô Álvaro, dá pra destacar o bom jogo do Matheus Pereira. O segundo tempo espetacular do goleiro Cássio, que garantiu esse 2-1. Mas o homem fez um gol, deu assistência. Pra mim, Caio Jorge. Caio Jorge, o melhor em campo. Pra você, Emerson Pansieri. Cássio. Cássio, o melhor em campo pro Pansieri. Pra você, Piquetito. Caio Jorge. Caio Jorge, dois votos para ele, um pro Cássio. Eu pergunto para você, Rubem Júnior, quem foi o melhor em campo, Rubinho? Cássio, gigante, Alvo. 2-2, tá empatado. Ah, Calazan, sobrou pro você. Ele regula, né? No momento de incerteza. Caio Jorge. Caio Jorge. Caio Jorge, eleito melhor em campo. 3 votos para ele, 2 para o Cássio. Caio Jorge. Ele fez um dos gols do Cruzeiro, fez o primeiro. O segundo foi de Gabriel Veron.